you do what they told ya. And now you do what they told ya. And now you do what they told ya. And now you do what they told ya. Aqui, ó, aqui, ó. Volta. Aqui, ó, põe ele aqui, não. Dominação total. Dois pontos aqui. Trocação animal. Na porta Um dos melhores games que nós fizemos. Fala aí, fala aí. Meu, trocação total. O jogo tá sinistro. Ai, ai! Obviamente tomei um tiro pra variar. aqui, ó. Meu, falta um pouco tempo pra acabar o game. Mais de 20 caras dominaram o helicóptero. O helicóptero tá pronto pra subir. O helicóptero tá pronto pra subir. E a trocação tá acontecendo. Arma falha bem na hora do game. Ai, ai! Acho que eu tô tomando mais tiro que todo mundo aqui. Game louco, louco, mas tá louco demais. Esse game tá valendo R$2.000 em compra. Prêmio. Dá uma olhada nisso. Vou tentar passar por outro lado. Vamos lá. Segura! Alguém tem que carregar! Não dá pra botar lá. Trocação total. 3 minutos. Faltam 3 minutos pra encerrar o game. Eu não consigo sair daqui. Ranger! Caraca, os caras estão invadindo, velho. Os caras estão invadindo. Meu, se os caras invadirem aqui, eu tô morto. Não consigo sair desse lugar. São mais de 60 caras dando tiro. Não consigo sair desse lugar. Fica aqui. Mais um morto. Ó, morreu mais um, sai. Puta, agora eu vou tomar. Olha isso! Puta chuva de bala, cara! Meu, sinistro! Esse é o jogo eletrizante! Vem pro game! Meu Deus! Os caras invadindo em geral, olha lá, os caras invadindo. Roger! Já tô invadindo. Ainda tô invadindo. Vai a hora. Vem! Não, desculpa, eu não consigo filmar o resto do game, o resto do campo. Os caras estão a milhão. E o tempo tá acabando, eles não podem saber. Segura, caralho! Continua tirando! Não para não, porra!
Um dos melhores games do galpão. Ah, na porta aí vai sair, Fagner! Na porta! Não, tá pegando em mim! Sai daí, o cara vai me matar, porra. Puta que pariu. Puta que jogo, cara. Que jogo. Que jogo. Que jogo. Olha os caras no helicóptero. Valeu, game. Tá todo mundo de parabéns. Todo mundo de parabéns. Meu, o time de vocês demorou muito pra vir. Não só o prêmio, a companhia dos amigos, prêmio é detalhe. a diversão e muito mais. Primeiro detalhe. Tamo junto. Eu tomei tiro pra caramba. Agora, um depoimento másculo. Másculo. Cara, é uma comédia. Bom, galera, fui isso daí. Vamos fazer o sorteio lá agora. Sorteio R$2.000. 2 pau. Galpão Airsoft. Vamos lá pro campo.